No ar, mais uma emissora indo pra falência no seu canal 13,5. Estrela, o que é pior é ver a estrela. Para você, mais um campeão de resistências da Rede Estrela, desaprovado pela Sinsunga Federil para este horário. Novembro, dia 2, a série de maior ação de todos os tempos. Aventura, suspense, Kurat, comando tático, agro-rural, casos rurais fictícios. E aí, mais uma emissora indo pra falência.
No ar, mais um programa sem nenhuma tecnologia HD. Atenção, retransmissoras afiliadas da Rede Estrela para a contagem de 5 segundos. Thank you.
Apoio Rede Estrela. Atenção emissoras da Rede Estrela, 5 segundos para o próximo programa. Atenção emissoras da Rede Estrela, 5 segundos para o próximo programa. Atenção emissoras da Rede Estrela, 5 segundos para o próximo programa. Atenção emissoras da Rede Estrela, 5 segundos para o próximo programa. Atenção emissoras componentes da Rede Estrela para o top de 5 segundos.